Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos funcionar a Zung Shen tailandês do Pedrão. E aí, Pedrão? Salve, galera. Vai funcionar hoje, o trem? É hoje, vai funcionar. Então é isso aí, Cauê já tá aqui jogando o motor no quadro, dá uma olhada aqui, ó. Cauê, cuidado aí, velho, pra você não tomar um banho de óleo. Cauê, ó. Fala pra galera aqui que o Pedro aprontou aqui. Não, saber se tá meio bravo, acabei de montar o motor. Agora eu vou virar de ponta cabeça pra não poder colocar o strip. Virei o motor de ponta cabeça que o motor começou a mijar no meu pé. Eu olhei. Vazando óleo pelo suspiro, ele encheu de óleo no motor na bancada. Ô, mano. Ah, velho. Me quebra, Pedrão. Não tinha nada a fazer, velho. Ô, louco, Pedrão. E aí, Caí? Joga no quadro aí. Agora você vai ter que pegar aqui, melado no óleo. Por que tá melado no óleo esse motor? O que aconteceu? Pedregulho. Encheu o motor de óleo lá na bancada. Tava sozinho aqui, mano. Não tinha nada pra fazer. Você colocou óleo no motor antes de pôr no quadro? Antes de colocar no quadro. Sabe como chama isso? Você acabou de falar agora. Tudo que fazia. Ansiedade. Ele tá ansioso. Quase ele ligou o motor em cima da bancada. Quase que ele ligou o motor em cima da bancada. Se tivesse partida, ligava lá. Olha lá, rapaz. Partida? Então, motor Zung Shen. Você acabou de falar que ele é ansioso, né? É. Ele é tão ansioso que ele arrancou a partida da moto. E ele vai ligar como agora? Ele queria que ligasse tudo. Tranquilo, eu vou dando a volta assim, ó. Ah. Igual de corrida. Aí, assim, ó. Entendeu? Filé tá bala, então vai, Cauê. Performance. Faz esforço aqui na Cauêano. Aí, ó. Ó, o Cauê pegando o motor no quadro, ó. Tá todo mundo olhando, ó. Todo mundo olhando. Cadê o aí, rapaziada, ó. Ah, o motor também pesa 20 kg, Cauê. Pesa um saco de arroz. E... rapaziada, olha aqui o carburamento. O carburamento da moto, ó. Olha o tamanhozinho. Esse carburamento tá muito pequeno, hein, ô. Ó, mas dá pra pôr direto, não, Pedrão? Esse carburador direto no coletor ali? Tem que ter esse mangote aqui mesmo? Tem, né? Tem. Tem que colocar, porque senão ele fica virado pra cima, né? Assim, ó. Entendi. Vai pedrar. Se fosse injeção, até que dava, né? Se fosse injeção, mas tá bom. Filé, já fiz o trampinho no cabeçote já, rapaziada, ó. Ah, mas o tamanho do duto, ó. Pode dividir no cabeçote, é. O bagulho aqui é, o dutão é top mesmo. Então os caras tá jogando motor no quadro aqui. Já vamos funcionar. Só colocar escapamento, colocar o carburamento. Dá uma carguinha na bateria, que a moto tá parada já faz um ano, né? E é isso aqui, ó. A moto é Café Racer. Top, né, mano? Essa aqui é pra acelerar, né? Vou ter bolinha. Essa aqui é pra... mas você vai acelerar mesmo? Vou, velho. Vai ter até bolinha, você vai pôr? Vai, vou colocar bolinha aqui assim, ó. Já não tem mais painel nem nada. Vou colocar bolinha aqui só pra passar. E o painel? Como você vai ver a velocidade? Acho painel que 2021, esse... neguinho? É, entendeu? Passa a fitinha aqui, ó. Deixa aqui. Já era. Aí, neguinho, olha o seu painel, ó. Aí, rapaziada, ó. Olha como ficou isso aqui, ó. Pra quem não conhece, é uma Super 100. É uma moto da Dafra. É. Cauê tem uma dessa, não tem, Cauê? Tem. É, mas é uma Hunter mesmo. É, mas ela é prima, é prima. Ela não tem esse bagulhozão, a Hunter, tem? Tem. Não. Não? Não tem esse bagulhozão aqui, né? É, não, é a 125. Ah, não, a 125 é diferente. A 100 é igualzinha. A Hunter e a... ah, entendeu. Super 100 é igual. Então é isso aí, rapaziada, olha que top que a motinha vai ficar. E esse motor é forte, motorzinho de 190, pra passado agora pra 206 cilindrados, hein? É. Vamos ver o que vai dar aí. E aí, Cauê, liga ou não liga esse trem aí, mano? Embaçado. O que tá acontecendo? Vou mandar mensagem pro Pedro. Hã? Vou ligar pro Pedro. Ligar pro Pedro? O Pedro tava aqui, ajudou a jogar o motor no quadro e subiu na baqueira, foi embora. Ele foi embora, que a gente tinha que buscar o carro dele. Hã? Só que aí vai... mexe daqui, mexe dali, acelerei a moto e tal, tudo. Aí fui engatar ali pra poder subir a rampa ali, eu forcei demais, eu acho que eu quebrei a estrela, que agora não... é nada. Não seleciona mais as marcas. Puta que lá merda. Isso! Ficou encavalado de um jeito lá os garfos, e a roda nem destrava. Resumindo então, vai ter que desmontar de novo? Resumindo, deu merda. Rapaz, será esses câmbios que tá vindo de plástico, o que tá acontecendo, mano? Então, pior que agora parece que não foi o câmbio BO, né? Parece que foi só a estrela ali que seleciona a marca, ó, ficou encavalada. Ela encavalou. Rapaziada. Porque ele tá vindo aí pra buscar a moto. Agora... ele queria buscar a moto. Não, ele só foi lá buscar o carro dele, falou. Ele foi ontem de cedo embora, né? Ele falou que voltava hoje à tarde pra pegar a moto. Você tá zoando ou você tá trolando? Não, tô falando sério mesmo. É sério mesmo? É sério, o problema é que tem que ligar pra ele pra falar. Rapaz, achei que você tava zoando, mano. Você quer surgir uma trollagem? Vamos ligar pra ele pra falar. Rapaz, vou finalizar esse vídeo aqui, depois a gente, por fora das câmeras, a gente faz daí. Não, vamos ver qual que vai ser a reação dele, mano. Qual que vai ser a reação dele? É, vamos ver.
Rapaz, certeza? Deixa eu ver isso aí, eu não tô acreditando não. É, mas tenta desengatar aí. Tenta desengatar essa moto que eu nem... Como é que vocês estão aprontando aí? Eu tô achando que ele tá trolando o Pedro, trolando eu, mas ele falou que o bagulho deu B.O., deu, mano. Mas o que aconteceu? Falou que parece que deu B.O. na estrelinha e não tava engatando. Mas... e aí? Deu B.O. na estrelinha, pega uma lua então. Pegou uma luinha. Uma lua. Rapaz, mas que bagulho doido, diga, moço. Velho. Mentira. Não é possível uma coisa dessa. Verdade mesmo, Ligo, tá zoando? Não, não. Você é comparsa. Comparsa. Opa. Mas não seleciona. Passei na tela. Vai, vai, vai. Enganou eu aqui, mano. Não vai, nem é pau? Não vai. Só engana, só. Não. O problema é que alguém vai ter que ligar pro Pedro pra falar. Tô fora. Sabe que eu vou falar em inglês com ele? Ah. Ele fudeu, ele sabe inglês? Ele fudeu. O pior é que, tipo assim, mano, mesmo perto da embreagem, o bagulho não bate, mano. Porque era pra acionar, não é? Tipo ah, assim, meu Deus. O que, que aconteceu agora, Cauê? Pelo amor de Cristo! Fala pra vocês, não arruma essas coisas não. Olha, foi lá na Tailândia, ó, trazer problema. Não, para com essas coisas, Leon. Para com essas coisas aí. Não, nessa fria não, mano, por Deus. Nossa. Ô, bom, não vai não. Aí, rapaziada, infelizmente, eu que tava ansioso, todo mundo tava ansioso pra andar, pra ver essa moto funcionando, com esse motor novo aí de 26 cilindrada, vai ter que esperar pro próximo capítulo. E quantos cilindrados tá? 206. De 190 que veio original da Tailândia pra 206 cilindrados. Tá, mas seria com o nosso 190, não dá não? Rapaz. Ah, você descobriu agora? Eu acho que dá, hein? Cara, mas ia descobrir agora. Ia sair uma ela do vídeo, ó. E agora? Agora tem que ligar o Pedro. Você liga? Desligo nada? Tchau, obrigado, tô indo embora. Eu fui, rapaziada, então. Infelizmente, realmente deu problema ali de novo. A gente vai abrir. A gente vai mostrar pra vocês o que aconteceu. Tipo assim, meu lá, Deus do céu, eu não acredito nisso, cara. Eu não acredito nisso. Não, mas você tá encavalado e não é forçar, vai quebrar tudo. É, aí vai ter que vir outro câmbio de novo, mais 5 meses pra chegar, mais 10 mil reais. Sabe o que tá estranho aqui? Na hora que você aperta a embreagem, não desassona, mano. Isso que tá estranho. Parece que tá encavalado o eixo, né? Parece que o bagulho não. Era pra um eixo tá rodando. É? Então vamos desmontar esse bagulho aí. Então, até o próximo vídeo. Desamonta. Falou? Tchau. Até mais.